Eu sou o Manuzinho, estou aqui junto com uma galera no GTA Online, no primeiro vídeo aqui no online do jogo. E eu vou apresentar cada um aqui para vocês que eles são inscritos e amigos aqui meu também, que é o Thiago, o Ale do Japão. Calma aí, cada um fala aí. Fala aí, Thiago. Dá um oi pra galera. Galera, É isso aí, o próximo aqui é o Ale do Brasil. Fala aí, Ale. beleza? E agora é o Troublin, que é do que o canal dele é o Waltercraft, que vai estar na descrição também para quem quiser conferir, galera. Fala aí um alô. E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem tá falando é o Walter Craft. É isso aí, galera. Vocês tinham pedido aí pra mim trazer um vídeo no online com inscritos, com amigos jogando, então tá aqui. Isso aqui não vai ser só um vídeo mostrando o jogo, não, e trazer uma super dica pra vocês. Que hoje, que dia é hoje mesmo? Dia 18? É, dia 18. Saiu a atualização 1.08 aí do GTA Online. Alguns bugs pararam de funcionar, mas outros estão funcionando novamente, como que eu vou apresentar para vocês hoje com a ajuda deles aqui também. Esse bug é o seguinte, galera. Vocês estão vendo aqui o tanto de carro igual? A gente comprou tudo, a gente é cheio da grana, tá? Só pra avisar. Não. Brincadeira. É um bug de copiar carro, galera. Tipo, a gente pega um carro, clona ele e aparece outro. Vem alguém aqui pra ajudar? O Troublin, o Ale, algum de vocês. Vamos lá. Espero que não apareça a polícia. Vai, vai. Apareceu. Apareceu agora. Apareceu. Calma aí, tira ele no volante. Ah, então fica aí. Eu vou pegar outro carro pra ver se não aparece. Vou ligar pro Lef. Chega aqui, Troublin. Tô indo. Ah, você entrou no carro dele. Então vem aqui o Thiago, pode ser. Chega aí, Thiago. Nossa. Quem olha ali pro carro? Vamos lá fazer uma pequena demonstração desse bug. Então é o seguinte, galera, você tem que fazer esse bug em dupla. É muito simples. Você vem aqui numa corrida e de preferência uma corrida que esteja próxima à pista, ó, a rua, para aparecer o carro para vocês. Aí, como seu amigo vai estar no banco de passageiro, você saia. Automaticamente você vai ser direcionado para corrida. Aí, você fala pro seu amigo tirar o carro da marca azul. Aí quando ele tirar, você vem aqui, ó, B, sair. Aí, sim. Aí você cancela a corrida. Beleza, agora é só ficar de olho que vai aparecer um carro por aqui. Vamos ver se vai aparecer, né? Aqui, ó, apareceu na frente. Aí, ó, apareceu aqui, galera. Como vocês estão vendo, esse bug é muito simples de fazer. E você só precisa de um amigo. Aí você arranja algum amigo aí na live, faz. E faz que nem a gente assim, ó. A gente pegou, tunou esse carro no máximo, fez várias cópias dele, agora a gente vai vender ele por cento e tantos mil lá e ficar cheio da grana. Então fica aí outra dica pra vocês. Entra aí. Eita, pega! Entra aí. Eita, pega! Tá bugando? Pra vender tem que esperar em 40 e 40 minutos pra poder vender. É, mas de boa, você praticamente vai ficar rico, né? Então, essa aí foi duas dicas, galera. Como duplicar o carro e como. Ah, já apareceu a polícia. Como duplicar o carro e você tunar ele e vender e ficar cheio da grana. Então, espero que Eu vocês. vou ligar pro Lester aqui. Liga aí então, que essa polícia a gente não sabe. Vou ver se eu ligo também aqui. Calma aí, calma aí. Galera, esse aqui. É um vídeo meio sem produção mesmo, a gente brincando aqui, mas a gente tá tentando trazer um recado legal pra vocês e uma dica. Tentar ligar pro Lester se a Eu polícia acho que não eu me morri. matar. Ah, não dá. Can't handle the heat, Eu vou my ter que friend. morrer. Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Adeus, vida ruim. Ah, não, ele tirou a polícia. Bom, esse aí é um vídeo simples, galera, e curto. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o seu gostei e, se possível, clica aí no favorito para ajudar na divulgação. Eu agradeço também pro meus amigos aqui que ajudaram a fazer o bug e graças a eles que deu tudo certo, porque. Ai, eu atropelei a polícia. Então eu agradeço a vocês aí, manos. Beleza? Vocês querem se despedir aí no vídeo? Falou, pessoal. Então é isso aí, galera.
Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui! Volta na visão que pega os carros. Agora. Aê! Caramba! Deixa eu te falar que o carro sumiu. Não. O carro aqui atrás sumiu. Nossa! Foi mal. Foi mal. Ah, moleque. Vai sair no vídeo isso, mano. Eu sou meio louco.